Então, o assunto hoje vai ser o pânico na hora que você está nadando, na hora que você vai largar, ou na hora que você vai nadar, ou na hora que você vai chegar, ou antes de nadar, né? O que que acontece esse pânico? O que que a gente pode fazer? Tá legal? O que que seria esse pânico? Vamos primeiro interpretar o que que é esse pânico. Bom, esse pânico ele pode acontecer por conta de ter medo, né? Algumas pessoas têm medo do ambiente desconhecido, têm medo porque nunca participou, têm medo de peixe, têm medo de lugar fundo, têm medo de se perder, têm medo de pegar uma água numa temperatura que diferente do que está acostumado. Então são vários tipos de medo. E esse medo é bom porque é o medo que vai te deixar mais esperto, né? Vai te deixar mais atento. Então ele é um medo positivo. Todo medo ele tem o seu lado positivo e a gente tem que saber trabalhar com isso, tá? Então medo, susto. Eu, por exemplo, eu comento com todo mundo, né? Eu falo que eu tenho medo de peixe. Na verdade, eu acho que eu não tenho medo de peixe. O que eu não gosto é tomar susto. Susto é uma coisa desagradável. Eu não gosto. Sabe quando você está em algum lugar assim, de repente você ouve um barulho, você pá, assusta. Ou você está virado de frente para um lugar, quando você vira tem alguém atrás de você, se assusta. Então, susto é uma coisa, não é um medo, é susto. Então, acho que eu não tenho medo de peixe. Eu tenho medo de tubarão, né? Tenho medo de peixe grande, assim, é um medo mesmo. Mas, assim, principalmente o susto. Eu não gosto de tomar susto, né? Então, susto, o cansaço pode levar ao pânico, a insegurança pode levar ao pânico, a ansiedade pode levar. E a ansiedade é uma coisa muito comum. É comum até em quem está acostumado a competir. Fica ansioso com o resultado, ou fica ansioso por conta de uma expectativa que colocou em certa prova e chegou lá, as condições não estavam como tinha visualizado. Então, tudo isso são fatores que podem levar você ao que a gente chama de pânico, tá? Na minha visão como atleta, essa parte de medo, susto, cansaço, insegurança, ansiedade, tudo isso pode levar ao pânico. E isso acontece já no começo da prova. Às vezes acontece no meio, no final, quando vira o tempo. Estamos nadando ali, de repente, puta, começa a entrar um vento. Aí você começa a passar um monte de coisa na cabeça, cara, esse vento, eu vou ser levado para outro lugar, essa correnteza vai me levar para outro lugar, e aí vem o pânico. Então, assim, em qualquer momento isso pode acontecer. E o que que a gente pode fazer em relação a isso? Treinar. Então, lá no final, eu vou falar os trabalhos que a gente pode fazer como técnico, né? O que eu oriento como técnico que vocês podem fazer, tá legal? Mas o principal, quando acontece isso, o principal que eu vejo, principal não, mas o que é mais normal acontecer que eu vejo, o que que é? Largada de prova. Na largada de prova é o mais comum isso acontecer, porque depois que está nadando, se adapta ali, já se ambientou, é mais tranquilo, mas na largada de prova é terrível. Porque na largada de prova está ansioso por conta do resultado, está inseguro porque não sabe como é que está a temperatura, a condição, exatamente como está em cada ponto, se tem correnteza, se não tem. Então tudo isso aí ele gera um desconforto. E aí o atleta sai para competir, né? Mesmo aqueles que não estão entrando para competir, que estão para participar, acontece também, sai nadando forte, porque está descansado. E aí perde a noção da intensidade. É normal isso, a gente está descansado, está adrenado, né? Está com adrenalina ali em cima, a gente está ansioso. É normal, isso até quem está extremamente acostumado tem isso, né? Se perguntar para Ana Marcela como é que ela estava na Olimpíada, provavelmente ela estava sentindo isso. É que ela treinou tanto, tem tanto controle, que isso passa até despercebido, mas com certeza ela faz um trabalho, ela faz, né? Então, aí a pessoa sai nadando forte. Saiu nadando forte, ferrou, porque começa a hiperventilar. Por que que a gente hiperventila, né? Fica com aquela. Porque o oxigênio que a gente está captando, né? Que a gente está puxando, ele não dá conta de recuperar, ele não dá conta de irrigar a nossa musculatura, de irrigar o nosso sangue. Né? O oxigênio não dá conta, irrigar não, né? Não dá conta de oxigenar a nossa musculatura e oxigenar o nosso sangue. Não dá conta. Então o que acontece? A gente fica cansado. Fica cansado e aí aumenta o nosso índice de lactato. O lactato é uma coisa que trabalha sem oxigênio e a gente fica cansado, então fica hiperventilando. E essa hiperventilação para que que é? Para poder captar todo aquele oxigênio que a gente deixou de captar. Então isso é hiperventilar.
Isso acontece muito na largada. E aí, quando a gente hiperventila, o que que acontece? Falta oxigênio no cérebro. Faltou oxigênio no cérebro, pânico. E o pânico vai levar o quê? Tudo aquilo que eu falei antes: medo, susto, cansaço, insegurança, ansiedade, tudo isso. Falta de oxigênio. Então, respiração antes da prova, respiração durante a prova, respiração na largada, respiração é uma coisa extremamente importante da gente prestar atenção nos treinos, na prova, em tudo. Respiração, uma coisa que passa despercebido porque no dia a dia a gente nem lembra que a gente respira, né? É tão automático que a respiração a gente nem pensa. Mas quando nós vamos para a modalidade, o gasto é maior. A gente precisa oxigenar mais quando a gente está na modalidade. Então, a respiração é um fundamento importantíssimo. Sem a respiração, você vai ter pânico. É, então, aí o que que acontece? Começa a faltar oxigênio, começa a vir a lembrança na infância de um tio que se afogou, de um parente que se afogou, ou você mesmo que passou por um trauma. E aí, pronto, aí ferrou, quer parar. Pode acontecer de uma primeira prova que você fez e as condições estavam horríveis. A primeira prova que eu fiz, por exemplo, na minha vida, estava horrível a condição. Puta, mar mexido, mas eu levei como uma boa experiência, não tinha ideia como era, né? E levei isso como uma boa experiência para mim. Mas algumas pessoas, quando pegam uma condição dessa, ainda mais hoje, que a gente tem muita informação para todos os cantos, né? Quando pega uma condição difícil, meio que cria um trauma. Então pode acontecer também, vai levar a primeira prova. Quando pega a condição difícil, vai nadar a prova, chega lá, tá ventando, tá com correnteza contra, tá com bastante ondulação. É, ontem, na sexta-feira, ontem, teve uma etapa do Campeonato Brasileiro lá em Brasília. 27 atletas saíram da água na prova de 10 km. É muita gente. Não, acho que foi hoje, na prova de 5 hoje. 27 pessoas é muita gente. Muita gente. Né? Por quê? Por conta das condições. Insegurança, pânico, né? Ansiedade, expectativa. Então, temos que trabalhar tudo isso no dia a dia. E como é que a gente vai fazer isso? Mentalizando e treinando. Treinamento é o quê? Repetição, repetição. Se você treina todos os dias, você tem a oportunidade de todo dia mentalizar e repetir aquilo ali, aquele gesto, repetir aquela técnica, repetir aquela concentração, né, aquela visualização todos os dias. Então, o treino não é baseado só em média, em tempo, em ritmo, não é só isso, né? A gente acaba se preocupando com isso, mas o treino é você principalmente pensar em média, em ritmo, em respiração, em técnica, tudo, só que tudo ao mesmo tempo. Isso é treinar. Isso é um bom treino, né? A diferença de um bom atleta é aquele atleta que consegue reunir todas as informações, trabalhar todas essas informações junto, para depois, na hora da prática, ele ter total segurança de tudo que pode acontecer. E ele se conhecer, né? Eu estou assistindo um documentário do Schumacher, comentei agora com a minha esposa, assim, super, super legal o que ele fala. Ele fala assim: quando eu entro no carro, eu me conecto com o carro, eu faço parte dele. É como se eu e o carro fosse uma coisa só. Eu tenho que chegar no meu limite, mas eu tenho que respeitar o limite dele também, porque o carro sem eu não é nada e eu sem o carro também não sou nada. E o que que ele fala nisso? Que tudo existe um limite. Então, assim, eu acho que algumas frases assim de impacto, né, que fala assim, o limite não existe, não acho que é bem assim. É o meu ponto de vista, acho que cada um tem o seu ponto de vista, mas o meu ponto de vista não é assim, né? O limite não está ligado só ao que o corpo aguenta, mas o limite está ligado também na nossa responsabilidade como pai, como esposa, está ligado como uma pessoa que vai tornar o filho cidadão, né? Enfim, tá ligado à postura também. Então, qual que é o meu limite? Vou falar o meu limite hoje, depois vocês podem até colocar aí pra gente ter uma interação aí. Qual que é o seu limite? O meu limite hoje é o seguinte: o meu limite é eu ir até onde eu não prejudique minha família. Esse é o meu limite. Se eu entrar numa prova e eu começar a sentir dor, um desconforto ou um risco que isso prejudique a minha família, esse é meu limite. Eu não vou continuar. Então, existe um limite. E não é um limite físico.
né? Um limite que envolve outras pessoas. Então, por que que eu toquei nesse assunto, né? Porque o pânico, ele é aquele, é o limite para aquele momento seu. Então você tem que parar, quando entra em pânico, tem que parar, tem que respirar para depois tomar uma atitude. Em pânico, ninguém vai conseguir tomar uma atitude positiva, vai ser muito difícil, né? Então, quando bate o pânico, para, respira, recupera. Tá legal? E isso é o quê? Mentalização durante todos os treinos. Pô, tô nadando assim, só que desse jeito eu tô cansado. E se acontecer na prova eu tá cansado desse jeito, o que que eu faço? Bom, eu vou nadar mais devagar, vou recuperar, vou respirar, pra ver como é que é. Aí você tá lá no treino, nadou forte, cansou, hiperventilou. Ao invés de parar na borda, faz o contrário. Não, e se acontecer isso na prova, não vai ter borda, não vai ter chão pra eu parar. Vou ter que continuar nadando. Ou vou ter que parar e fazer um cachorrinho pra poder respirar. Então você para. E treina isso. É no treino que você vai fazer isso. Na hora da prova, se você não tiver feito, dificilmente o corpo vai responder dessa maneira. Na maioria das vezes vai chamar um caiaque, vai entrar em desespero, vai ficar desesperado. Então treinem e mentalizem isso todos os dias. Todos os dias. Não é exagero, hein? O que eu estou falando não é exagero. Tá? Quanto mais informações vocês colocarem na cabeça de vocês durante os treinos, informações que vão agregar e vão ser positivas, né? Porque uma informação dessa parece ruim. Ah, não, pô, vou pensar que essa condição ruim pode acontecer. Você está se preparando para uma condição ruim, ela não está acontecendo. Então não é uma coisa negativa no treino. Isso é positivo. Isso é muito positivo. Você está se preparando para uma condição. Você não tá sendo... Se acontecer uma coisa melhor, ótimo. Você vai estar preparado mais do que nunca. Se acontecer aquela situação, você vai estar preparado. Beleza? Então, assim, existe um limite para tudo. Só que a gente pode trabalhar e elevar cada vez mais esse limite. Se é um limite mental ou é um limite físico, através de treino, através de mentalização, através de trabalhos, específicos, a gente consegue elevar esse limite. Então, o limite não é um só. O limite ele pode ser treinado também. E por que que é legal a gente investir tempo nisso? É investir tempo em mentalizar, investir tempo em treinar, em repetir, pensar e pensar e pensar. Porque tudo isso está no seu investimento. Quando você vai participar de uma prova, quando você vai no simulado, ou quando você está simplesmente treinando numa academia, num clube, você está pagando alguma coisa, você está pagando ali. Algumas pessoas têm patrocínio, têm uma bolsa. Ah, eu não pago, eu tenho patrocínio. Você não paga, mas o patrocinador paga. Ah, eu tenho bolsa, então você não paga, mas alguém está pagando por você, né? Infelizmente, nesse mundo é assim que funciona. Tudo é pago. Se você não está pagando, alguém está pagando por aquilo, né? Então, por que que é importante você investir tempo? Porque é um compromisso seu com outras pessoas ou com você mesmo. Porque é uma coisa que vai te trazer segurança. Vai trazer segurança na modalidade que provavelmente você vai levar para a vida. Vai trazer prazer. Porque se você está nadando, está treinando e vai participar de uma prova, é porque aquilo te dá prazer. Se você treinar isso, é mais um fator prazeroso que vai te motivar a continuar fazendo. Satisfação, porque você vai terminar a sua prova, você vai fazer, você vai realizar aquilo que você treinou. E a satisfação daquilo ali é uma coisa muito prazerosa, é uma coisa muito... Fugiu a palavra aqui, mas é uma coisa que vai te trazer um benefício muito grande, né? Uma experiência positiva. Hoje tudo que a gente faz, do meu ponto de vista, é uma experiência. Quando você vai num restaurante, é uma experiência. Quando você vai num circo, é uma experiência. Quando você vai no cinema, é uma experiência, né? Tudo que a gente vive e vende hoje é uma experiência. Quando eu prescrevo planilha de treino para os meus atletas, eu quero o rendimento deles. Mas eu quero também uma boa experiência. A prescrição do treino, quando eu monto o treino, às vezes eu paro e falo, caraca, esse treino é chato, hein? Qual que é a experiência que esse cara vai ter hoje? Vai ser chato esse treino. Aí eu meço. E aí? O resultado vai ser tão grande a ponto de valer a pena que essa experiência seja tão ruim? Né? Nós estamos falando de atleta amador que tem outras tarefas no dia a dia. No nosso trabalho, às vezes a gente não escolhe aquilo que é mais prazeroso ou aquilo
que traz uma experiência agradável. Às vezes, no nosso trabalho, a gente tem que meter a cara e fazer coisa que a gente não gosta para ter o resultado depois, para ter uma boa experiência depois, né? O atleta profissional, ele muitas vezes ele vai fazer coisa que ele não gosta, porque aquilo é o trabalho dele. Então, ele vai fazer treino que não gosta. Vocês podem ver aí, os grandes atletas, eles falam de certas séries, falam, nossa, nunca que eu faria. Faria. Se você fosse um atleta profissional e vivesse para isso, você faria. Com certeza, se você conta do seu dia a dia, como é que é o seu dia a dia para um atleta, ele fala, jamais que eu faria isso. Por quê? Porque o trabalho dele é outro. O trabalho dele não é isso que você faz. Passar 10, 12 horas no computador, ou até mais. Ou passar 10, 12 horas atendendo ali como dentista, como médico, cirurgia. É, cada um na sua praia, né? Então, assim, a experiência. Vale a pena você investir no seu tempo, porque vai ser uma experiência que você vai levar e que vai agregar, né? E autoestima. Quando você termina, quando você completa alguma coisa que você batalhou, a sua autoestima automaticamente ela aumenta. É automático. Seja uma prova de 100 metros, de 200, de 400, de 1.000, de 5, de 80 quilômetros, não importa. Quando você treina com a mente naquilo e você completa, a autoestima aumenta. Então, assim, os benefícios são muitos de você investir o tempo nisso. Então, vale a pena, tá? Então, como? Todos os treinos, né? Bom, fora isso, por que que vale a pena você também participar dessas provas? Pô, mas cara, eu tenho pânico, eu tenho medo, eu assusto, eu canso. Qual é a vantagem de eu passar por tudo isso aí? Você vai conhecer lugar novo, você vai conhecer gente nova. Maratona aquática é muito legal, né? Você tá num ambiente no meio da natureza. Ambiente, cada lugar que você vai é um lugar diferente. A água é diferente, a natureza é diferente, a temperatura é diferente. A experiência é muito agradável. Quando a gente vai para Disney, até hoje tem hora que eu passo em algum lugar, eu sinto o cheiro de alguma coisa e falo, nossa, me remete a Disney, né? Puta lugar agradável. E você vivenciar isso na maratona aquática, pô, novos lugares, novas pessoas, você vai ter sempre lembranças positivas, né? Então, é muito gostoso, leva a sua família, fora que você trabalha a sua saúde física e mental, né? E como é que você pode fazer isso, então? Né? Como é que você pode, no dia a dia, melhorar esse aspecto de não ter, de reduzir, né? Ou controlar, vamos chamar assim, de controlar o seu medo, de controlar essa sensação ruim que é assustar, de controlar o seu cansaço, a sua insegurança, a sua ansiedade. Tudo isso que eu falei lá no começo. Quem perdeu, eu falei isso aí, tá? O que que seria esse pânico, né? O medo, o susto, o cansaço, a insegurança, enfim. Como é que você pode fazer? Treinando no dia a dia, né? Então vamos organizar isso. Então primeiro, né? Eu sempre falo de três pilares. Eu gosto de, às vezes tem mais do que três pilares, tá, moçada? Mas assim, eu gosto sempre de colocar três porque fica mais fácil da gente decorar, né? Mentalizar e colocar em prática. Então, se vocês tiverem uma caneta, quase todas as lives eu vou falar de três pilares, né? Então, quais são os três pilares para a gente organizar esse treino para ter o controle e para reduzir esse pânico ou reduzir a chance da gente parar numa prova por algum motivo, tá? Primeiro, percepção de ritmo. Por que percepção de ritmo? Como eu disse anteriormente, isso acontece muito na largada de prova. Sai nadando forte, né? Sai no ritmo dos adversários, hiperventila, cansa, dá o pânico porque falta oxigênio. Então, primeira coisa, percepção de ritmo. Saber o que que é o seu fraco, moderado, forte, né? O que que é o seu A1, A2, A3, o seu anaeróbico. Quatro intensidades. Quatro intensidades. A1, A2, A3, anaeróbico. A1, aeróbico de baixa intensidade, A2 de média, A3 de alta intensidade. Se você tá nessa zona do A, A1, A2 ou A3, você não vai hiperventilar. O A3 você vai cansar, mas ainda não vai hiperventilar. Se você sustentar um A3 por muito tempo, aí vai hiperventilar. Por quê? Vai entrar em anaeróbico, que é a quarta intensidade. Tá certo? Então, vocês terem conhecimento do A1, do A2, do A3, do anaeróbico, esse é o primeiro passo para você fazer uma competição mais segura, para você entrar numa prova com maior segurança, maior confiança. Se você não conhece isso, desenvolva isso. Porque o risco de você errar é grande
E o risco de você ter pânico e você cansar mais e nadar menos, que é o contrário do que eu prego, né? Vamos cansar menos e nadar mais. Então, primeira coisa, percepção de ritmo. Segunda coisa, treinos específicos de largada. Então, tem lá no treino série de A1, beleza. Tem treino de série de A2, beleza. Tem série de A3, beleza. Tem série de anaeróbico, beleza. Sabe fazer todas, beleza. Conheceu todo esse ritmo, você já sabe quando você tá, joia. E quando mistura tudo isso? Quando você tem que nadar forte, depois você vai reduzir a intensidade, vai reduzir mais ainda, depois você vai aumentando de novo. É isso que acontece na prova. Tem certos momentos da prova que a gente dá sprints, né? Então, é uma percepção diferente. Então, tem que treinar isso. Como é que eu vou treinar uma largada de prova? Vou dar um exemplo de série, tá? Um exemplo bem simples de série, simples. Vamos fazer 12 de 50. 12 de 50, descansando sempre 15 segundos de intervalo. Olha, sériezinha simples, hein? 12 de 50 com 15 de intervalo. O primeiro, os três primeiros em ritmo de largada. Isso é, nadando no A3. Se hiperventilar, já errou. Essa percepção já está errada. Se hiperventilar e os 15 segundos não for suficiente, já errou. Então, 3 de 50 com 15 de intervalo, ritmo de largada. A2 para 3. Anaeróbico, tá errado. Vai morrer. Ah, no treino não, fiz no treino, mas eu não morro. No treino você não morre. Mas a hora que for pra prova vai morrer. Vai cansar, vai hiperventilar e vai dar pânico. Então, 3 de 50 em A3. Depois, 3 de 50 em A2. Por quê? O corpo ele precisa entender a mensagem. Se você tava lá na sua quinta marcha, você tem que passar para a quarta marcha. Tem que diminuir um pouquinho o ritmo. Então, 3 de 50 em A3, 3 de 50 em A2. 3 de 50 em A1, foram 9. E os últimos 3, progressivo de 1 para 3. 1 a 1, 1 a 2, 1 a 3. Ou 1 a 2, 1 a 3, 1 anaeróbico para se matar e chegar na prova. 12 de 50, ritmo de prova. Né? É uma simulação, chamo de simulação. Né? Sempre, pelo menos a cada 15 dias, passo um treino de simulação aí para os atletas. E é super legal. Eles gostam, é motivante, é uma coisa que faz eles trabalharem a cabeça. E uma coisa que faz eles irem, além da percepção de esforço, vocês irem captando essa estratégia de prova, diferentes estratégias de prova. Tá legal? Então, 12 de 50, treino específico aí para você ter a sua largada num ritmo que você vai aguentar a prova e assim por diante. E por fim, mentalizar o ritmo. Então, você fez a percepção, beleza, conhece todos os ritmos. Aí você está fazendo um treino específico, joia. Agora mentaliza isso. Enquanto você faz o treino, mentaliza isso, visualiza a competição, visualiza esse ritmo, visualiza você colocando aquilo em prática, visualiza que na competição não tem virada, visualiza que o tempo que você está fazendo ali não tem nada a ver, não é exatamente o tempo que você vai fazer na prova, porque se tiver uma correnteza contra, uma correnteza a favor, tudo isso vai mudar, mas mentaliza que aquele é o ritmo que você vai aplicar. Que aquela sensação de esforço, que aquela sensação de respiração é o que você vai aplicar na prova, né? E depois você vai reduzindo. Então, primeiro pilar é percepção de ritmo. Segundo pilar, treinos específicos para ritmo de largada, meio e fim de prova. E terceiro pilar, mentalizar diariamente tudo isso. Tá legal? E só para a gente, para eu finalizar esse pensamento todo. Um exemplo final aí para vocês, né? Um exemplo final. O corpo, ele é uma máquina. O corpo é uma máquina. Ele responde de acordo com o esforço que você joga para ele. Então, seu corpo, o seu cérebro, ele manda a mensagem e seu corpo vai lá e executa, né? Então, assim, o corpo, ele é uma máquina. É igual o carro, é uma máquina. O corpo tem um motor. Nós temos um motorzinho aqui dentro do corpo, que está ligado, o cérebro, o corpo, está tudo ligado aí. Não sei explicar como é que é, mas eu sei que está tudo conectado. E o carro também. Vocês já tentaram sair? O carro está parado. Bota a quinta marcha e tenta sair. O carro vai morrer, né? Isso é, se você larga na quinta marcha, provavelmente você vai cansar. Tá bom? Então, saia na primeira marcha. Segunda, terceira, quarta, quinta. Ou saiu na quinta marcha, joia.
Você sabe que está na quinta marcha, mas vai ter que reduzir esse motor aí uma hora antes que o motor pife. Tá legal? Então o corpo é uma máquina. Lembra disso, beleza? Vamos lá, vou para as perguntas aqui. Tem muita dificuldade de começar na quinta marcha. Acabei de falar, né? O que fazer para melhorar? Treino, Mari. Treino, treino. Não tem jeito. Se a quinta marcha não sai, precisa fazer estímulos mais intensos. Precisa fazer treinos anaeróbicos, precisa fazer treino dia 3, precisa fazer. Ah, eu não gosto, então não se cobre em fazer isso na prova. Tá legal? Tem gente que não gosta e tudo bem, mas também não se cobre em fazer isso. Ah, mas eu não consigo, não existe eu não consigo. Não existe. A gente consegue. Faz força, faz força. Tem que fazer, tem que cansar. O não consigo, o que que é? É aquele passo além que você, que o seu cérebro tá te travando para dar. Ah, mas eu nado, mas eu não consigo cansar. Lógico, porque você não está fazendo força suficiente. Faz força. Pode ser que você faça tanta força que em 12 e meia você canse, mas beleza, tá aprendendo a fazer força, tá? Então como é que faz? Treino. Em festivais tipo Rei Rainha do Mar, o maior índice de desistência é até na primeira boia. É isso mesmo. Já tive uma aluna que chorou no início ao fim. Era 1 quilômetro, mar liso, nadei do lado até o fim. Então, você vê, uma excelente. O Bruno aí, né? O Bruno tem muita experiência, Bruno de Niterói, tem uma assessoria lá. E é isso, né? Então é uma vivência que todo mundo tem. Beleza? Pessoal, muito bom. Sabadão à noite, galera em peso aqui, gostei de ver. Muito obrigado, espero que eu tenha agregado mais uma vez. Eu acho que eu tenho agregado tentando trazer um conteúdo que, além de um conteúdo técnico, eu tenho tentado trabalhar um pouco essa parte mental aí também, tá? Então, linkar algumas coisas, né? Alguns gatilhos mentais aí para colocar na prova. Porque isso é muito importante. Às vezes a gente está tão preparado fisicamente, mas mentalmente não, né? Eu tenho vivido, graças a Deus, tenho convivido muito com os atletas, sempre convivi, né? Mas tenho acompanhado atletas em prova de ultramaratona e eu vejo que cada um responde de um jeito e que cada um tem o seu limite. Essa semana eu levei lá o Marcos Campos, né, o Marquinho, para nadar os 48, e o limite da água fria dele não é o mesmo limite que o meu, não é o mesmo limite que o seu, não é o mesmo limite que outras pessoas. 21 graus para ele é fria. Então, quando alguém falar assim: "Ah, pô, a água tá fria, tá 22 graus", não tira sarro dessa pessoa. Não é legal. Porque esse é o limite dela. E às vezes você, ao invés de ajudar, você está prejudicando essa pessoa. Então, muito cuidado com as palavras. Ah, essa é a dica que eu dou. Muito cuidado com as palavras. A gente tem que sempre motivar e incentivar as pessoas. Esse negócio de assim: "Ah, a pessoa tá na musculação, carrega um peso de 2 quilos", e aí você fala: "Ô, louco, hein? Fisioterapia?" Desagradável. Desagradável. É o peso que essa pessoa carrega. Qual que é o problema? A água tá 25 graus, eu acho fria. Nossa, 25 é fria? Então você não sabe que é frio. Cara, para ele é frio, qual que é o problema? Para você é quente? Para ele é frio. Ele não vai tirar sarro de você porque você acha quente. Então, assim, muito cuidado com as palavras, né? Muito cuidado. Acho que a gente tem que estar sempre. Se você tem uma intimidade com a pessoa, tira sarro e depois vocês brincam com isso, é uma coisa. Mas a gente falar isso ao vivo aqui, falar em live e ficar colocando pilha nas coisas, no meu ponto de vista, tá? Esse é um tipo de trabalho muito antigo que eu acho que não funciona. Não é na base da porrada, as coisas não são na base da porrada. Eu procuro ensinar meu filho que as coisas não são assim, né? Então, assim, a gente tem que ter maturidade de entender que cada um é cada um e respeitar o limite de cada um. E se o limite é parar, vamos parar e vamos voltar mais fortalecido. Eu até comentei com o Marcos, né? Ele falou assim: "Cara, puta, eu tô frustrado." Eu falei: "Cara, vou dar uma filosofada aqui." Eu falei: "Cuidado com o termo frustração. Frustração é quando você tem o objetivo de nadar 48 km, aí você vai no médico, e aí o médico vira e fala assim: "Olha, Marcos, é o seguinte, cara, você tá com um probleminha no coração, você não pode mais nadar." Isso é frustrante, né? É uma coisa que fugiu do seu controle e é frustrante. Por quê? Porque você treinou para aquilo, mas infelizmente a condição de saúde sua, ela não permite que você faça.
E isso é uma frustração que um dia vai sarar, mas vai ficar uma cicatriz. Agora, o que ele passou ali é um momento de tristeza. Ele treinou, o frio venceu ele e tudo bem, fica triste. Mas tem a oportunidade de voltar lá mais gordinho, com mais gordura, mais adaptado e fazer de novo. Né? Então, assim, não é uma vergonha você não completar uma prova, você desistir, não é uma vergonha. Agora, também a gente não pode cair no comodismo de achar que pode parar toda hora, desistir toda hora, não é assim, né? Vamos nos preparar melhor para tudo aquilo ali. Então, numa próxima, ele precisa nadar na água fria. Eu tive atleta que desistiu no Lima Pontal, porque tinha que nadar de madrugada. Ou desistiu no próprio Biza, porque tinha que nadar de madrugada. Ou em outros eventos, porque tem duas opções. Ou você treina para nadar de madrugada, ou não nada de madrugada, tá certo? Então é isso, moçada. Acho que a gente tem que se respeitar, tomar cuidado com as palavras, com as brincadeiras, com os comentários que a gente faz, porque isso pode afetar outra pessoa e você não tá ganhando nada com isso. A outra pessoa tá perdendo e você também tá perdendo, né? Você tá ganhando a antipatia das pessoas, você tá perdendo amigos, você tá perdendo pessoas que poderiam estar ali para te apoiar num momento. Talvez você passe também. Beleza? Pessoal, isso não foi uma lição de moral, tá? Não, de forma alguma, porque isso não aconteceu com o Marco, muito pelo contrário, todo mundo apoiou. Eu posso falar por mim, eu também sempre fui muito apoiado por todo mundo, sou grato por isso. E por isso que eu quero compartilhar, porque eu procuro sempre tentar não, procuro sempre fazer o máximo para que as pessoas se sintam bem e confortáveis, tá bom? Pessoal, valeu, um bom domingo para todo mundo, um grande abraço, ótimos treinos e a gente se vê provavelmente na quinta-feira, tá legal? Quarta-feira eu tenho um compromisso à noite e provavelmente na quinta-feira a gente faça a live aí, tá bom? Valeu, que bom que vocês gostaram, valeu. A gente vai aprendendo, né? A gente vai aprendendo com a vida e a gente vai compartilhando, né? Isso não é sozinho, com vocês também. Muito obrigado, um abração para todo mundo. Fui.